Olá, seja bem-vindo ao nosso Guia de Estudo Prático da Palavra de Deus, a nossa lição da Escola Sabatina. Durante toda essa semana, nós vamos estudar a lição de número 9, que tem como título Convertam o Seu Coração. E o verso para memorizar se encontra em Deuteronômio capítulo 4, versículo 29, e diz o seguinte: De lá vocês buscarão o Senhor seu Deus e o acharão, quando buscarem de todo o coração e de toda a sua alma. Olha, todos nós somos pecadores. O pecado está aqui, ó, grudadinho no nosso coração. Alguns podem até dizer assim, mas eu não cometo nenhum ato mau, eu não cometo nenhum pecado, eu não faço mal a ninguém. Mas entende uma coisa, é só nós olharmos para os noticiários de TV, nós percebemos a história da humanidade, nós temos visto quão mal são os seres humanos. E deixa eu te falar uma coisa, se você olhar aí no espelho da sua alma, para dentro do seu coração, se eu olhar para dentro do meu coração, nós vamos ver na verdade quão mal nós somos. E isso pode até assustar um pouquinho, né? Por isso que o apóstolo Paulo, lá em Romanos, capítulo 3, versículo 23, falou assim, ó: Pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Todos nós somos pecadores, mas ainda bem que Paulo fala aí no versículo 24, trazendo um alento para o nosso coração. Ele diz o seguinte: justificados gratuitamente por sua graça, mediante a redenção que há em Cristo Jesus. Algo crucial nessa boa notícia, né? Nós precisamos nos arrepender para recebermos a salvação. Nós precisamos sentir tristeza pelo pecado, sabe? Nós precisamos saber que o pecado magoa a Deus, que quando nós erramos, nós não só magoamos as pessoas que estão próximo de nós, mas nós magoamos principalmente a Deus. E essa vai ser a ênfase que nós vamos estudar sobre Deuteronômio, a ideia do arrependimento. Vamos fechar os nossos olhos e vamos pedir a Deus que traga genuíno arrependimento ao nosso coração todos os momentos da nossa vida. Feche seus olhos e vamos falar com o Senhor. Paizinho querido, Deus de amor, nós te agradecemos pela tua iniciativa de nos salvar, mas nós queremos te pedir que nós possamos sentir o desejo de nos arrepender de nossos pecados. Nos ajuda com teu Santo Espírito e nos conduz a um genuíno arrependimento. Nós te suplicamos em nome do teu Filho amado Jesus. Amém. Um grande abraço e até a próxima lição. A gente se vê amanhã.